Estamos de volta às 7h11. Ainda não foi preso o homem que furtou um carro em Teoflotone. O dono do veículo explicou que tem o hábito de deixar o carro estacionado na porta de casa em uma movimentada rua. As forças de segurança dão dicas para que a população se previna contra a ação desses criminosos. As imagens do circuito de segurança mostram o momento em que um homem se aproxima do carro estacionado na avenida. Em poucos minutos, ele foge levando o veículo. O furto aconteceu aqui na Avenida Aguinaldo Neiva, no bairro Jardim das Acácias, em Teoflotone. O veículo da vítima estava parado aqui, neste ponto. Por volta das 3 horas da manhã, o suspeito não levou mais do que 5 minutos para abrir o veículo e levá-lo em direção à zona rural. Danilo é dono do carro furtado. Ele explica que há 10 meses mora no local e deixava o carro na porta do imóvel. Nunca ninguém mexeu nele ou em outros veículos estacionados na vizinhança. Na hora que eu cheguei em casa, o carro estava do meu jeito, lá na porta. Aí fui dormir e tal. Hoje de manhã, hora que eu acordei e tal, para vir trabalhar, que eu abro o portão, cadê o carro? Para vir trabalhar. Nada do carro. Aí, situação complicada, eu fiquei desesperado, aí, cadê o carro e tal. Perguntei o moço do lado que trabalha do lado lá. Se tinha vida alguma, moço, não vi não e tal. Não vi. Porque aqui não é vaga proibida, de estacionamento proibido. Lá é normal, que é na porta da garagem de casa, né? Nada do carro. Aí eu peguei e vim pra oficina de carona, cheguei aqui, acionei a polícia. Aí eles foram atrás, correu. Aí nisso eu vi que tinha uma câmera do vizinho lá. Nós fomos atrás da câmera. Aí conseguiu visualizar o cara no ato, né? Que pegou o carro lá, conseguiu abrir o carro com a... Não sei como conseguiu abrir o carro. Ele conseguiu abrir e funcionou o carro e foi embora. O mecânico conta que ele e a família dependem do carro que foi furtado. É o meu único meio de transporte, né? Eu tenho que vir pro serviço com ele e tal, pra ir pra roça, casa de minha mãe e tal. É o único meio de transporte que eu tenho, né? Esperança de encontrar ele, né? Com certeza. A família também depende. Família, claro, com certeza. Carregar minhas filhas e tal. Por enquanto, todo mundo a pé. Todo mundo a pé. Com base nas imagens da câmera de segurança, a Polícia Militar iniciou a procura pelo suspeito. A Tenente Maiara esclarece que ele pode ser encontrado a qualquer momento. De posse das informações, nós tentamos buscar imagens para identificação desse indivíduo. Nós já conseguimos obter essas imagens e a qualquer momento pode ser efetuada a prisão desse indivíduo pela prática desse furto. Somente esse ano, a polícia registrou 14 furtos de veículos em Teoflotone. De acordo com a policial, as motocicletas são maioria absoluta. Nós temos um número bem reduzido de furtos aqui em Teoflotone neste ano. Nós temos até o momento 14 furtos registrados de veículos. E desses 14 furtos, 6 desses veículos foram localizados. A maioria motos. Desses 14, 11 foram motocicletas e 3 veículos de 4 rodas. A militar alerta para que donos de veículos tenham mais cuidado com os bens estacionados ou parados para não facilitar ações de infratores. Nós temos também muitos casos em que a vítima, de certa forma, contribui para a prática do furto. Desse registro, nós observamos que muitos deles, nós temos a vítima que, conhecendo o bairro, um bairro tranquilo, vai para o veículo na porta de sua residência, carro, moto, deixa a chave na ignição, muitas vezes tira o capacete, coloca ali já na moto também, com a chave na ignição, entra dentro de um comércio ou entra dentro da sua própria residência e esquece o veículo lá, na porta do estabelecimento comercial, dando toda a oportunidade para que o furto aconteça. O carro também, nós vemos diversos casos em que o cidadão deixa o vidro aberto, chave na ignição, o autor, motivado pela falta de vigilância, adentra no veículo e o subtrai.